criançada! Olá, leiturinha! Olá, Tia Lê! Olá, meu povo! Beijo, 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 beijo! Olá, gente! A leiturinha hoje tá tão beijoqueira. Tome beijo, beijo, beijo pra todo mundo. Mas antes da nossa história, que a história tá bem legal, vamos ouvir aquela música, leiturinha? Vamos de novo! Vamos lá, gente! Vai, DJ! Ei, música! E jamais ela vai sair do seu coração. Que legal, gente! E a nossa história de hoje, leiturinha, é a história do O Patinho Barulhento, leiturinha! Eita, o patinho barulhento! Isso mesmo! Gente, ó... Esse livro aqui é tão legal, leiturinha. Tu tá imitando o que, leiturinha? Um patinho, é? Ai, entendi. Mas vamos pra nossa história? Vamos lá. Ó, o patinho barulhento, tá, criança? De Maiara Menezes, tá, leiturinha? Vamos lá. Era uma vez, crianças, um patinho diferente dos outros patinhos. Por onde ele passava, deixava rastros musicais, porque ele tinha um chocalho na barriga, leiturinha. Um chocalho na barriga? Isso mesmo, leiturinha. Então, quando ele andava, o chocalho balançava e era música o tempo todo. Eu não tô entendendo como é que ele tinha um chocalho na barriga. Pois é, leiturinha, porque ele era de fé. Diferente, leiturinha. Ele era um pato sonoro. Isso mesmo. E ó, muitas vezes ele ficava tão triste, leiturinha, pois todos pediam a ele se ele fazer silêncio. Cala a boca, fique quieto. Mas ele não conseguia, leiturinha, ficar quieto. Porque toda vez que ele se balançava, se mexia, que ele andava, fazia barulho. É verdade. Não é isso? Então, até que um dia... chegou o pavão e disse: não fique triste, pois você é diferente como eu. Chamo a atenção por onde eu passo. Essa é sua graça, porque o pavão, onde ele passa, né, leiturinha? Aonde ele passa, crianças, chama a atenção, sim ou não? Sim. E por que chama a atenção? Porque daquele jeito, com o rabo daquele... Justamente, pavão. Isso mesmo. Do mesmo jeito que o pavão chama atenção pela sua boniteza, né, leiturinha? O patinho chamava atenção também, porque ele fazia muito barulho. Muito barulho. Mas mesmo assim, o patinho continuou triste, leiturinha. Tão triste ele ficava. Então ele começou a chorar e gritou: quero ser silencioso! Olha pra aí. Nesse momento, apareceu a fada madrinha, leiturinha. Isso! O patinho. O patinho. E perguntou a ele: você quer o quê? Não aparece pra mim. Pois é, pra tia Lê também não aparece. Mas, né? Fada aparece, fada aparece. Quero ser silencioso! Ele disse a fada, vê. Então, leiturinha, tu tá reclamando de quê, leiturinha? Porque não aparece uma fada para mim. Até pro pato aparece. É, leiturinha, porque assim, nos livros, aparecem as fadas. Eu vou fazer um livro. Tá bom, faz um livro e chama a tia Lê pra participar também, tá? Tá certo. Tá certo. Então, quem sabe não aparece uma fada pra gente também, né? Pra realizar os nossos desejos. Mas vamos ver se essa fada que apareceu pro patinho, se ela vai realizar o desejo dele. Então, vamos lá. Ó. Então, ele disse: quero ser silencioso, disse a fada. E a fada fez, ó, blim! E transformou o patinho em um patinho silencioso.
Ele não fez mais barulho, leiturinha. Não, ficou sem fazer barulho. Ele não queria ser silencioso? Pois é. Então, o patinho ficou mudo, crianças. E pensou que assim, ninguém mais iria incomodar com ele, né? Porque aonde ele chegava, o povo se incomodava. O povo reclamava o tempo todo. Então, as pessoas que pediam silêncio disseram: você não vai chacoalhar hoje, patinho? Estamos sentindo falta do seu barulho. Fê, aí o patinho ficou parado lá, com um monte de interrogação, sem entender, leiturinha. Tu acredita? Porque as pessoas reclamavam porque ele era barulhento. Ele parou de fazer barulho e as pessoas também acharam ruim porque ele parou. E ele ficou sem entender. Né, leiturinha? É difícil da gente entender as pessoas, né, isso? Demais. Pois é. Ó, o pensamento do patinho ficou confuso, crianças. Pois agora que ele não fazia mais barulho, os outros queriam que ele fizesse. Vai entender as pessoas. No dia seguinte, ele sentiu falta do seu próprio barulho e começou a chorar. Mas o patinho começou a chorar de novo, dessa vez, leiturinha, porque ele queria o seu barulho de volta. Ele estava sentindo falta, porque ele mudou para agradar as pessoas. Ele não mudou para agradar ele próprio, né, leiturinha? Então, a fada madrinha apareceu novamente, leiturinha. Pô, esse patinho tá com muita sorte, não tá? De novo. Mas pra gente ela não aparece. Não. Mas quem sabe, né, leiturinha? Vamos lá. Então, a fada disse: eu sabia que você ia se arrepender. Afinal, não podemos ser o que os outros querem, e sim o que nós somos. Não dá para agradar a todos, patinho, pois o que importa é agradar nós mesmos. Olha só, essa frase é muito bonita, né, leiturinha? Olha só, vê o que ela disse. Não podemos ser o que os outros querem, e sim o que nós queremos. Não dá para agradar a todos. Vai falar pra tua mãe e pro teu pai? Não podemos ser o que os outros querem. Ah, leiturinha, não é assim, né, leiturinha? Meu pai e minha mãe quer que eu acorde cedo, eu quero acordar tarde. Ah, mas aí ela quer que você acorde cedo pra ser uma coisa boa pra você ir pra escola. Tá. Entendeu? É diferente, leiturinha. É, mas vai aparecer. Vamos lá, vamos terminar a nossa história, né? O patinho não sabia como pedir para reverter a magia. Então, começou a chorar ainda mais. Ele ficou chorando muito, criança, porque ele não sabia se a fada poderia reverter o feitiço. E nem como pedir a ela, né? Porque ele já tinha pedido para ser silencioso. E agora, ele queria voltar a ser um patinho barulhento. A fada madrinha entendeu o recado e agiu. Ela fez, ó... Plim! Novamente, leiturinha. E traga este sorriso de volta pra mim. Olha o que ela falou. Que legal. Então, o patinho voltou a chacoalhar e ficou tão feliz que começou a cantar. Ele começou a cantar o tempo todo. O patinho barulhento sou eu. O patinho barulhento sou eu. Ó, o tempo todo, crianças. E é bom que já tem percussão na barriga. Isso mesmo. E agora, ele não ligava mais para o que o povo falava. Porque a gente não pode se importar com o que o povo fala. Porque aí, ó, cada pessoa tem sua opinião, né, leiturinha? Exatamente. A gente tem que ser, ó, nós mesmos. A gente não pode mudar porque a leiturinha quer, né, leiturinha? Não, não, não. Não pode, tá? Não pode mudar porque tia Lê quer que mude. Nada disso, tá, gente? Então, o patinho barulhento aprendeu a lição. E vocês aí de casa aprenderam também? A gente só tem que mudar
umas coisas boas, né, leiturinha? Coisas boas, sim. Exatamente. Quando a mamãe pede, que tenho certeza que a mamãe e o papai não vai querer coisas ruins para vocês. Certo, leiturinha? Então, a nossa história do Patinho Barulhento, ela terminou. E a Lê e leiturinha deixa para vocês aquele beijo bem gostoso. Com sabor de quê? De chocolate. Com sabor de chocolate, tá, criançada? Então, ó, um beijo e tchau. Beijo.